Sejam todos muito bem-vindos aqui no nosso programa, hoje ao vivo, com convidados especiais, com visitas especiais, para falar de coisas lindas, de teatro, que vocês que acompanham o programa sabem que sempre que posso, trago pessoas bacanas e especiais para falar disso. Então, boa tarde, Helena Ranaldi. Boa tarde. Boa tarde, Daniel Alvim. Boa tarde, André. Eu estou muito contente com a visita de vocês hoje. Emocionado também, porque assisti recentemente a peça de vocês, já acompanho o trabalho de vocês também. Mas é sempre muito alegre, muito feliz para a nossa rádio receber visitas tão interessadas e tão talentosas como vocês, viu? Sejam bem-vindos. Muito obrigada. Nós que agradecemos, né? Porque também ter esse espaço para falar um pouco do que a gente acredita. Lógico, através da nossa, nesse caso aqui, através do nosso projeto, da nossa arte. Então, ter esse espaço para a gente poder falar sobre as coisas que a gente acredita é muito legal. Muito obrigado. Falar de arte também, né? Exatamente. Fundamental. Antes da gente falar do projeto do teatro, né? Que vocês estão com uma peça já em cartaz há um tempo. Está entrando na segunda temporada, né? Isso. Que é a peça Se Existe, Eu Ainda Não Encontrei. Inclusive, a gente vai sortear dois pares de ingressos para hoje, dois pares de ingressos para amanhã, para os ouvintes que estiverem acompanhando a nossa live pelo Facebook, tá bom? Antes de falar de trabalho, há quanto tempo vocês estão juntos? Vocês são casados, né? Somos. E aí eu vi que vocês se olham apaixonadamente um pro outro. Eu acho tão bonito isso, né? Quanto tempo vocês estão juntos? Nós estamos só há 3 anos, mas parece que faz uns 20, né, meu amor? Parece mesmo. É porque a relação sempre foi muito... São 3 anos, de fato, a gente o mês que vem vai completar 3 anos, mas, assim, é uma relação muito intensa. Desde o início ela sempre foi muito intensa, então a gente sempre esteve muito juntos e agora trabalhando juntos também. Eu fico muito feliz, porque eu acho que... Aliás, a gente estava conversando agora há pouco, sim, né? Antes de começar o programa, falando sobre relações, e é um pouco um dos temas da nossa peça, fala sobre isso, sobre as relações, como as pessoas estão se relacionando hoje em dia, todos os tipos de relações, né? Então, eu fico muito feliz de ter o Daniel, acho que como, né, meu marido e como meu parceiro de trabalho, e a gente está aprendendo todos os dias a alimentar essa relação e fazer dela uma coisa saudável. Mas eu acho que o tempo também, nesse sentido, nesse aspecto, é tão relativo, né? Às vezes a gente vive, como você falou, né? Só há 3 anos e parece que é há 20 que a gente está juntos. E tantos casais que estão há 20 talvez não tenham essa conexão que vocês têm, né? Isso ajuda, inclusive, para o trabalho, né? Para o dia a dia, né? Quando tem essa parceria, essa oportunidade do trabalho juntos. Eu acho que isso que você falou, a relação com o tempo, quer dizer, essa relatividade, né? É muito interessante, porque é exatamente isso, né? Às vezes você está muito tempo juntos e parece que aquilo não tem tanto tempo, né? E às vezes você está tão pouco tempo junto, mas é tão intenso, é tão verdadeiro, é tão honesto, para com você mesmo, inclusive. Sim. Né? Que a coisa, a gente perde um pouco essa relação com o tempo. E a intimidade, né? Eu acho que intimidade é uma coisa valiosa, né? De você poder se permitir ser íntimo de alguém, fazer com que aquela pessoa seja íntimo também, né? Então, acho que assim, a intimidade, ela quase que revela, ou melhor, eu acho que ela revela o que nós somos de verdade, né? Eu acho que não tem como você mentir na intimidade, como você disfarçar tanto o que você é, o que você sente, o que você deseja. Então, eu acho que o lugar da intimidade é muito valioso, assim, Está disponível também, né, para isso. Se não tiver uma disponibilidade, né? Porque eu ouço tanto às vezes das pessoas, eu quero me relacionar, eu quero ter alguém, mas a pessoa não se coloca nesse lugar, né, de estar disponível para criar essa intimidade. E acho que é a felicidade dos encontros, que também são raros, né? São. É coisa de você enxergar, sim, né? De você abrir, tá com os ouvidos abertos, né? Você abrir, ouvir, receber.
né? Porque normalmente a gente tenta impor, na maioria das vezes, né? A gente tenta impor o nosso modo de pensar, a maneira como a gente acredita que as coisas aconteçam de uma melhor forma, mas e essa troca, né? Estar aberto para trocar, aí essa eu acho que é a grande dificuldade. A intimidade, talvez, que a Helena tenha falado aqui, tem um pouco a ver com essa questão, vai de encontro com isso, né? De concessões, né? A gente ter que fazer concessões, né? Exatamente. Ter um olhar atento, mas também ter essa questão da concessão. Como que surgiu a ideia do projeto da peça? Então, na verdade... o Daniel conheceu esse texto. Você quer falar mesmo? Porque eu acho que você conheceu o texto em 2013. Não, eu conheci esse texto em 2013. Ele tem quatro personagens, né? Que é o George, que é o Leopoldo Pacheco, o ator, quem faz. O Terry, que é o Luciano Gatti, quem faz. A Ana, que é a Liv Ziese, quem faz. E Fiona, que é a Helena, quem faz. Então, desde o primeiro momento, quando eu peguei esse texto, quando eu encontrei com esse texto, eu imediatamente pensei no Leopoldo, porque é uma pessoa muito próxima minha, o Gatti é meu irmão, o Luciano Gatti, e pensei muito na Helena, que eu conheci o trabalho da Helena, a gente se conhecia só, como diria o gaúcho, só de ó que tal. Tá, vocês não estavam juntos então ainda? Não. Isso foi em 2013. A gente tinha encontrado uma ou duas vezes em algum lugar no Rio. Uhum. A gente nunca tinha trabalhado juntos e também não se conhecia. Não, realmente. Ele me mandou uma mensagem. E a Liv, que é. A Liv Ziese é uma atriz do Rio de Janeiro que, posterior ao convite que eu fiz ao Léo, ao Leopoldo Pacheco, ao Luciano Gatti e à Helena, depois. A gente precisava de uma atriz que tivesse o perfil da Liv. Foi quando veio a Liv. Então, desde o início, desde o primeiro mês em contato com esse texto, eu pensei nessas quatro pessoas, nesses quatro atores. E que legal que você pensou nesses quatro atores e hoje são os quatro São os quatro estão atores em cena, que fazem, né? O espetáculo 5 anos depois. Tá. Então, essa é uma alegria ter conseguido. É evidente que a gente não vai conseguir... manter isso durante muito tempo, porque o Leopoldo provavelmente vai fazer um trabalho, a Helena vai fazer um outro trabalho num outro determinado momento, então o Gatti, a própria Liv, então, mas a gente se esforça ao máximo para conseguir manter o espetáculo no formato e com esse cenário que ele tem, digamos assim. Tá. E de lá para cá a gente... a Helena veio fazendo uma série de trabalhos desde o momento que eu a convidei, a princípio eu a convidei para fazer como atriz, e a Helena acabou se tornando minha parceira no projeto, se associando a mim como produtora. Então nós começamos a produzir, levantamos o espetáculo no ano passado e conseguimos estrear o ano passado mesmo, né? Foi outubro, né? Final de setembro. 30 de setembro. 30 de setembro a gente estreou o espetáculo. 10 de dezembro. E como você bem falou, agora estamos entrando na segunda temporada, que não será a última. Não, com certeza. Eu assisti na primeira temporada e é um espetáculo lindo, que toca muito fundo, mas com leveza em alguns momentos também, né? Eu acho que isso é importante. Com humor. Não é um texto e nem um teatro que você saia... eu falando por mim, né? Saí muito tocado, mas não saí triste, né? Aquela coisa mais pesada, mais difícil. Embora tenha pedaços ali bastante densos, né? Eu acho que é um texto que faz você refletir, né? Porque eu acho que toca as pessoas e toca... de uma forma para um, de uma forma para outro, mas assim, a gente escuta muito, nossa, eu fiquei pensando, depois de 2 dias eu ainda estava pensando na peça. Então, o teatro, quando ele consegue atingir o público a esse nível, né, de provocar talvez alguma mudança, alguma reflexão, eu acho que ele está cumprindo a sua função, né? Eu acho que esse texto ele tem essa qualidade de tocar e de fazer as pessoas refletirem sobre os temas que são abordados na peça. Só para quem está ouvindo a gente, Helena,
se situar bastante. É. O Daniel é diretor, né? Você que além de companheiro da Helena, foi quem idealizou, mas também dirigiu a peça, está dirigindo a peça. É, conta um pouquinho pra gente o que a gente pode encontrar nessa peça. A gente tem lá uma filha que passa pela questão do bullying, que é uma questão forte, muito discutida hoje em dia, né? É, a gente tem um pai que fica imerso num trabalho, que quer salvar a humanidade, mas esquece de salvar a própria família, vamos se dizer assim. A gente tem uma mãe, né, que é a Fiona, que no caso é a Helena, que fica ali completamente absorvida pelo trabalho e que não presta atenção também pela necessidade da filha e da mãe, parece, né, que também que tem Alzheimer. Tem um irmão que é completamente desestruturado, né? Como é que... Acabei contando muito? Você fez uma descrição muito clara mesmo sobre esses quatro personagens. Então, essa história, eu acho ela muito bonita porque ela conta a história de uma família, né? E todos nós temos família. Então, eu acho que já parte de um princípio que as pessoas, de alguma forma, se identificam porque tem família. Você nasceu de alguém, você tem um pai, você tem uma mãe, mesmo que aqui não conviva, mas enfim. E aí, é um núcleo pequeno, familiar, pai, mãe, filha, e chega esse irmão, como você falou, desestruturado, e é de fato um politicamente incorreto, mas que é o que traz a luz para essa família, né? Esse homem, o George, que é o pai, ele... completamente envolvido com as questões do planeta, preocupadíssimo e com toda a razão. Com as emissões, né, de carbono. É, mas assim, não consegue enxergar a mulher, não consegue enxergar a filha. A Fiona é uma professora que dá aula na escola onde a filha sofre bullying e ela não percebe isso, né? Ela não percebe nem dentro da casa dela e nem no ambiente de trabalho, que é um ambiente onde a filha estuda. E chega esse tio... que num primeiro momento é um desestruturado, mas é o que é mais estruturado no fundo, ele que traz a luz, ele que consegue tocar esses três personagens para eles perceberem o quanto eles precisam mudar, o quanto eles precisam se enxergar. Então é um espetáculo que fala muito dessa falta de comunicação, dessa falta de atenção, essa falta do olhar para o outro e as consequências que podem acontecer em função disso, né? Eu acho que, assim, quer dizer, trata do bullying, trata do Alzheimer, trata das questões ambientais, mas eu sempre falo para mim, né, a minha leitura desse texto, o que mais me toca é realmente a falta de comunicação, né, que acho que atinge a humanidade hoje em dia. É interessante porque... Quem escreveu Se Existe Eu Não Encontrei, ele chama Nick Pate. Que é um autor jovem, inclusive, jovem, né? Ele tem 33 anos. Ele tem 33 anos, ele escreveu esse texto em 2006, foi o primeiro texto dele. Tá. Ele é inglês, e aí você faz um espetáculo aqui na Avenida Paulista, é o mesmo texto, né? só está traduzido, mas é o mesmo, não está adaptado, está traduzido. Então você faz esse mesmo texto aqui na Avenida Paulista, num dia como hoje, né, que a gente tem uma paralisação com uma questão muito séria. Da violência, né? Da violência e coisas que têm afetado a gente diretamente no nosso emocional, no nosso, o que deixa a gente agoniado cada vez mais, essa questão política, tudo que está acontecendo no país e no mundo. Sim. Então vem um autor, um dramaturgo inglês, novo, e desenha quatro personagens contando uma história que é universal, mundial, e que é de tudo, que fala tudo, fala sobre tudo, sobre tudo várias questões que a gente está mudando, né? Que a gente está querendo mudar, que a gente está sofrendo, ou melhor dizendo. Então, assim, é uma identificação imediata. Então, é muito interessante. Como a Helena acabou de falar, assim, cada um em um lugar, cada um toca em algum lugar. Pode te tocar você se divertir com aquilo, pode te tocar você se emocionar com aquilo. Mas o que a gente tem sentido é que as pessoas realmente ficam tocadas. Elas têm um entendimento do que elas estão assistindo. Elas se mais do que assistir, elas se envolvem com o que elas estão vendo. Elas entram naquela história que a gente está contando.
E é uma história simples, apesar de ser um texto inglês. A gente falou, nossa, um texto inglês, nossa, é um... Não, não é difícil não é, da gente compreender. É uma historinha, né, de família. Sim. E que acontece em todos os cantos do mundo. Essas questões que são citadas por ele, que é o bullying, que é o Alzheimer, que é a preocupação com o planeta, com a emissão de CO2, a incomunicabilidade, a velocidade das coisas, a falta de tempo que a gente tem para ir aqui, para ir ali. Então, assim, todas essas angústias que a gente tem sentido, incluindo essas que eu acabei de citar, uhum, né, falando claro. do episódio de ontem com a vereadora no Rio de Janeiro. Então, assim, é muito interessante a gente conseguir chegar nesse lugar e ter essa peça que pra gente é um bibelô, é a nossa pequena, grande obra, sabe? É nossa cria nesse momento, que a gente tem muito carinho e a gente fica muito feliz cada vez que a gente vê que a gente está conseguindo comunicar e tocar as pessoas. Vocês pretendem viajar o país com a peça? Vontade temos, né? Eu escuto, a gente tem divulgado a peça através do Facebook, Instagram e o que mais as pessoas escrevem, ah, você vem para Porto Alegre, você vem para Curitiba, você vem para Belo Horizonte, vocês vêm para não sei o que. Quer dizer, o nosso desejo seria, claro, de levar esse espetáculo para o máximo de lugares possíveis, mas isso depende também de condições para isso. Então a gente está ainda aqui em São Paulo, claro. Vamos fazer um fim de semana agora, dia 14 e 15, em Campinas. Então, vai ser a nossa primeira viagem fora de São Paulo. E a ideia é, sempre que possível, estar levando esse espetáculo para onde a gente conseguir levar. A gente fica no Eva Herz, às quintas e sextas, às 21 horas, até o dia 4 de maio. Isso. Então, lógico, nós estamos numa segunda temporada no Eva Herz. Uhum. Acho que a gente não para por ali. Sim. Até pelo sucesso de público, de crítica, não, né? Para, que vocês não têm. Eu acredito que a gente não pare não pare de fazer no Eva Herz. Talvez a gente mude de horário, talvez a gente continue no mesmo horário. Talvez a gente pare na Copa e volte depois, porque o Teatro Eva Herz, ele também acolheu o nosso espetáculo, assim como eu acho que ele acolhe a maioria dos espetáculos, ou quase todos, eu não sei dizer. Eu acho de uma que todos, forma muito. É muito o trabalho que o André Scioli faz, quem, né, administra o Teatro Eva Herz, o trabalho que ele faz lá é um trabalho muito importante. Uhum. E ainda em se tratando de Avenida Paulista, nós estamos no meio de São Paulo. No coração de São Paulo. Dentro de uma livraria maravilhosa, né, com um teatro muito bem cuidado, com produções impecáveis que passam por lá. Então é um lugar que a gente não quer sair de lá nunca. Né? Fora que o André é um querido, né, o André Scioli. Ele é muito amoroso. Beijo pro André. Beijo que ele tá ouvindo a gente. Viva o André! Viva o André, é verdade. Querido. Ele é mesmo. Então, o espetáculo vai adiante, a gente deve ficar no Eva Herz, se em algum momento a gente sair, a gente volta, mas o projeto realmente foi muito bem recebido e a gente tem essa... Como que se diz, essa expectativa, né? Esse agradecimento e expectativa também, né? De querer que o projeto continue, se não viajando o país, mas já fazendo ele dentro de um teatro, como você falou, como Eva Herz, uma livraria incrível, no coração de São Paulo, já é muito bacana também, né? Porque... Minha luzinha não tá acesa. Não, mas tá funcionando o seu microfone, viu? Qual o signo de vocês? Eu sou geminiana. Geminiana, signo da comunicação, né? Sou geminiana, meu ascendente é leão. Olha, você sabe tudo. Sei. E minha lua, graças a Deus, é em câncer, que me faz ser uma mulher amorosa, mais amorosa, família. Afetiva, né? E você? Eu também sou amoroso, sou taurino. Taurino? Touro com aquário e lua em capricórnio. E ó, nós sabemos tudo. Pois é. Vocês têm religião? Ou não, assim? Bom, eu, na verdade, sou batizada, tá, né, pela Igreja Católica, mas não sou da Igreja Católica hoje. Não,
Eu tenho uma... A minha religião é a minha força interna, sabe, esse interior. É, de uns tempos para cá, eu conheci um pouco do budismo. Tá, que lindo, né? Do Nichiren, que eu acho que é um... Que eu acho que tem uma filosofia muito interessante, que fala justamente um pouco do que eu sempre senti. Que a sua espiritualidade, a sua força, o seu Deus está dentro de você, né? E tudo que você puder tirar de dentro para fora, você vai estar contribuindo para o universo. Então, eu acho que é um pouco... Eu penso um pouco dessa forma, assim. Tenho trabalhado um pouco esse meu lado espiritual. E como boa geminiana, deve acreditar em algumas coisas, né? Acredito, energia, acredito, né? Em muita... Energia, eu acredito demais, assim. Eu acho que energia a gente sente, né? A gente sente quando a gente conhece uma pessoa, outra, a gente sente num ambiente de trabalho. Então, eu acho que a energia, ela é viva, ela é real e eu costumo dar muita atenção para isso, porque eu acho que é um sinal, né? De boas energias, energias não muito positivas, aonde você deve escolher, porque também a vida é feita também de muitas escolhas, né? Decisões, né? Apesar de, né, a gente ter os acontecimentos próprios da vida, mas a gente escolhe. Uhum. A gente tem que escolher o tempo todo, né? Então, eu acho que a energia, ela poder tá envolvida para essas decisões, ela faz a gente ter uma vida X ou Y, né? Sim. E essa lua dela, você deu sorte, hein, Daniel? Porque Câncer. A lua em Câncer, ela está em domicílio. Exatamente. Ela está em casa, ela está exaltada. Então... É porque geminiana é aquela coisa que não gosta de se envolver muito, está num lugar, está em outro. O leonino é aquela coisa que quer aparecer, apesar de eu não ser muito assim, mas... Eu escolhi uma profissão que é isso, que faz, né? Com que você tenha que aparecer, exatamente, né? Eu tô no palco, eu tô falando, então assim, de alguma forma eu estou em... E eu acho que o Câncer é que me leva ali para dentro de casa. Aliás, eu acho que eu sou muito canceriana, porque eu gosto muito de ficar, sabe, de casa, família, eu tenho essa coisa, é muito forte também. Não, você tem uma coisa muito legal do leonino, que é essa coisa de... estar presente, de ter uma força, né? De ter um brilho no olhar. Eu até quero dizer para você o seguinte, que você também tem uma carreira linda, marcada por grandes personagens na TV, inclusive, né? Eu lembro que até hoje, quando eu falo de Helena Ranaldi, eu lembro de uma cena sua, em 2008, quando você fez a Dedina, que foi expulsa pelo prefeito. A Favorita novela. A Favorita. Gente, aquela cena, Daniel, até ele hoje... Ele jogou na rua, né? Eu assisti esse dia de novo, eu sabendo... Eu fazia cada personagem falando, meu, mas é muito legal. Não, isso. E sabendo que vocês vinham ao programa, eu fui olhar essa cena de novo e eu me comovi, Helena. Eu já tinha visto aquela cena. Mas foi uma de cena de falar me comove, também. Né? E isso é da sua lua em Câncer também, né? De mexer com a emoção, com a memória das pessoas. Eu costumo dizer que... Eu tive sorte, sabe, em relação aos meus personagens e na televisão, porque, né, novela principalmente, é um número muito grande de personagens, e assim, eu sempre não, mas na maioria das vezes eu tive personagens muito marcantes, mesmo que não fossem, nem foram protagonistas. Eu acho que eu fiz uma protagonista só durante minha carreira toda, mas os outros foram personagens muito marcantes e muito fortes, né? E que, como você mesmo disse, fica ali na memória de algumas pessoas para sempre. E isso é muito, muito bom, né? Mas que bom que você tem essa lua que te deixa, né, amorosa, em casa, gostando da casa, né? De estar junto, não é? E você é um taurino que deve ser teimoso. Ah, imagina. Né? Mas uma astróloga, amiga minha, um dia ela, quando a gente se conheceu, ela falou assim, que dia você nasceu? Que horas? Bom, deu 2 minutos, eu já tinha feito meu mapa e daí por diante eu sempre consultava. Que legal. Dar uma olhada nos meus trânsitos. Aspectos, trânsitos, né? Do que está acontecendo. E ela dizia que, eu não sei se, para mim ela disse, você é taurino,
cama, mesa e banho. Casa também. Casa essa também, coisa da, né? Da família, nessa... Só tem uma aparência de querer estar no mundo por causa do seu ascendente aquariano, né? E tem uma coisa muito interessante que a gente estava fazendo um espetáculo, fazer Fernando Collor de Mello na época, em 2002. E aí foi quando eu conheci ela, Cláudia Lisboa. Ah, que incrível a Cláudia, né? Aí a Cláudia, eu conheci ela esse dia, ela assistiu o espetáculo. Depois que assistiu, ela falou assim, ó, primeiro ela falou assim, ó, você é taurino, né? Eu falei, sou. Ela falou assim, eu vi. Quando abriu a narina, porque taurino, você sabe, né, Daniel? Baixa a cabeça, dá aquela cavada pra trás e vai. Falei, bom, tem um lado positivo. É, tem o foco, né? Gente, olha, tudo que é muito legal passa rápido, nosso programa tá chegando ao fim. Adorei o papo com vocês. Obrigada. É, o espetáculo, se existe, eu ainda não encontrei, está no Teatro Eva Herz até o dia 4 de maio, quintas e sextas. A que horário? Às 21 horas. Teatro Eva Herz. Teatro Eva Herz, dentro da Livraria Cultura, aqui na Avenida Paulista. A gente sorteou dois pares de ingressos, um para hoje e um para amanhã. E aí a produção passou aqui para a gente, olha, Luciana Damasceno e Roberta Ferreira. Vocês poderão entrar em contato aqui com a Mundial. E aí, hoje e amanhã, vocês irão direto lá ao teatro Eva Herz para retirar o ingresso e assistir. Muito obrigado. Obrigada a você. Tem alguma rede social que os ouvintes possam seguir vocês? Sim, no Instagram e no Facebook. Se existe, eu ainda não encontrei. Tá bom. Hashtag se existe, eu ainda não encontrei. Arroba se existe, eu ainda não encontrei. Estamos esperando vocês, hein, que estão nos ouvindo, gente, nesse momento. Casal lindo, vocês têm toda energia positiva. Obrigada. Que linda que você é, Helena, desculpe, viu, mas eu tenho que falar. Você é tão linda quanto a gente vê na televisão. Poxa, obrigada. E eu? Você também. Ah, muito pouquinho, mas ela é mais, tá bom? Pelo menos um pouquinho. Tá bom, um beijão, gente. Obrigada. Muito obrigado. Obrigada. Obrigada.